Estamos na Semana do Consumidor e a Ordem dos Advogados do Brasil lançou uma cartilha em Teresina com orientações e prestando essa assistência à sociedade sobre seus direitos e responsabilidades nas relações de consumo. Para falar mais sobre esse assunto aqui em estúdio, eu recebo o presidente da Comissão de Defesa dos Direitos do Consumidor da UAB Piauí, Calel Pérez. Seja muito bem-vindo ao também. nosso estúdio para a gente dia, falar tchau, desse assunto. É prestação de serviço, gente. O balanço geral amanhã está aqui para isso. Essa cartilha está na primeira edição, né? É isso. algo inovador, é algo diferente. O porquê disso? O que, que consta aí? Certo. É, bom dia, três novamente. Bom dia, bom dia telespectador. É, estamos na semana do consumidor. Né, dia 15 agora de março é comemorado o Dia Internacional do Consumidor e é um momento aí de ressaltar né, para toda a sociedade as prerrogativas legais do consumidor. E a OAB, é, através da sua comissão temática, é, resolveu lançar uma cartilha né, um guia para o consumidor. É, ter como parâmetro ali para eventuais problemas na relação de consumo e também fazer valer os seus direitos. Né? A cartilha ela conta é, com algumas premissas, a, com dicas é, pontuais importantes é, que são é, vistos na relação de consumo do no nosso dia a dia, como por exemplo quando o consumidor é, vai contratar um plano de saúde. Quando o consumidor vai fazer é, uma transação bancária via Pix, quando o consumidor aí se depara é, com, é, com alguns alertas na, nessa semana, nessa relação de consumo, né? Além disso, a cartilha também é um guia de como proceder em caso de violação desse direito, né? Então a gente, é, a gente traz nesse documento. É, aspectos importantes: é, qual o direito violado, o conceito legislativo desse é, Instituto Consumerista, é, também traz qual o documento necessário, a quem recorrer. Então, a, a cartilha é bem completa, é um documento também, é, vale pontuar que também trouxemos. É, é, tivemos a preocupação de trazer inovações é, legislativas na matéria consumirista, a exemplo do superendividamento, né, da LGPD que é a lei de proteção de dados, de dados. pessoais, né, consumidor sustentável, é, preocupado com essa questão do meio ambiente, sempre nesse tripé, é, o consumidor tem que observar, né, com dicas, primeiramente para evitar o problema, né, qual instituto é, jurídico foi viola, violado e como proceder né, diante de uma situação é, de violação do seu direito na relação de consumo. O que a gente consegue observar diariamente mesmo é que o consumidor, por falta dessas informações, é prejudicado, é lesado de alguma forma, né? Isso hoje vocês têm muitas demandas relacionadas a isso. E tudo isso dentro dessa semana é como conscientização realmente para a população conhecer o que é seu de direito. Isso, justamente, a cartilha, né, foi uma ideia da nossa Comissão de Direito do Consumidor para justamente sintetizar, né, esse assunto servir realmente como guia tanto para o consumidor, como para o advogado que é militante nessa área, é, para ele ter um norte ali de como proceder em casos de violação. Também orientar as empresas, né, que muitas vezes respondem por ações judiciais por não saber é, que aquilo está previsto como direito do consumidor. Então, tem esse viés também de atingir o fornecedor né, de uma forma positiva é, para orientar também. Então, também tem esse trabalho preventivo né, de, com a globalização do mercado de consumo, né, a internet, então existem muitas maneiras é, é, de, se, de o consumidor cair em ciladas né, nessa relação de consumo, então a, a, na cartilha, no documento é também é, explicado né, todo esse contexto, então é, o documento serve como um guia de uma, de, um, de uma forma geral, né? É um documento curto, pequeno, mas é, ele é bem sintético nesse sentido de orientar, né? É, doutor, na sua experiência, expertise, enquanto presidente também dessa comissão, que, qual a demanda que mais bate a porta hoje? Atualmente, as demandas mais voltadas na área consumidora estão ligadas à internet, né? É, com a globalização é, da relação de consumo, a maior, é, o consumidor tende a contratar é, serviços pela internet, tende a comprar produtos pela internet. Então, ali, é, fraudadores, né, golpistas, utilizam desse meio para tentar ludibriar o consumidor. Então, nesse ponto, a gente vê é, muitas demandas consumidoristas. Tanto em várias searas, na seara aérea, na seara bancária, é, na seara é, em várias, em todas, né? Então o consumidor tem que estar atento, mas nessa relação de consumo pela internet, verificação de sites, ver a confiança daquele site. Então é, essa cartilha ela tende a, tende a explicar, né, como essa relação deve ser abordada pelo consumidor. É importante também a gente falar onde é que o consumidor encontra essa cartilha. Pronto. A cartilha ela tem a versão impressa. A gente fez o um lançamento dela num evento em Praça Pública, na Praça Rio Branco, no começo da semana, né? que foi distribuída ali para os consumidores, consumidores que transitavam, mas também tem a versão digital, né? que está no site da, da OAB Piauí. O consumidor pode acessar e baixá-la e ter acesso a esse documento para se informar sobre esses pontos agora ressaltados. Doutor, a gente agradece demais a sua presença aqui no nosso estúdio para falar diretamente com o nosso público, que é público, que é telespectador, que é consumidor, que é cliente. A gente agradece demais. O senhor é sempre bem-vindo a voltar com essa pauta e outras pautas também que são bem-vindas ao Balanço Geral Amanhã, que tem essa missão de prestar esse serviço aqui à população como um todo. Eu que agradeço, Tracy. Como sempre falo, nós todos somos potenciais consumidores, né? Então a OAB através da sua comissão temática sempre está aberta aí ao público para sanar qualquer dúvida sobre esse assunto. Obrigada mais uma Obrigada. vez. Tá aí gente, essa entrevista vai constar lá no nosso Instagram @bgmanha.pi combinado.